Galera, estamos agora no Natal Iluminado, na Vila do Natal Iluminado. Na Orla de Atalaia. Eu acho que eu vou ter que cortar esse áudio por enquanto, porque tá rolando música aqui e eu não quero dar um strike aí. Não sei se tá strike no vídeo, acho que não, mas... Não é monetizado. Não monetiza, porque é meio direitos autorais, então é isso aí. Mas vamos lá, vamos passear com a gente aí. E espero que vocês gostem daqui também. Vou mostrar o Michael Jackson aqui. Bonequinho quebra-nozes aí, ó. Não sei. Eu não consigo pensar em um Natal clássico como as pessoas fazem, tipo, no Hemisfério Norte. Porque enquanto lá tá nevando, aqui a gente tá torrando. Literalmente. Tipo isso. Né? Pelo menos aqui no Nordeste, nada de neve. E mesmo lá pro Sul, né, o período onde neva não é esse. É o oposto. Eu acredito que é lá pra junho, se não me engano. É pra junho. Por aí. Vamos lá, tem outra árvore, né? Bem, na verdade ela é. Eu acho que é igual a do parque, né? Talvez seja parecida. Parecida, porque se eu não me engano, de lá da praça ela não tinha estrelas no meio. Ah, sim. Ela tinha outra decoração. Mas é. A iluminação é a mesma, né? Bem parecida, é. Deve estar um pouquinho quente ali aquela roupa do Olaf, viu? Aquela o quê? A fantasia do... Não, do Olaf ali não. Não, Olaf não. Ah, não, não. Olaf não. É só um boneco de neve normal, só né? Boneco de neve. E aí, vamos pra que lado primeiro? Bora pra aqui. Depois a gente volta, vai. Bom, aqui tem essas barraquinhas, que eu acredito que agora em toda a festa de Aracaju vai ter essas barraquinhas, que desde o... Em São João, quando colocaram essas barraquinhas assim, cada um com um tipo de comida, aí colocaram agora no Natal também, tanto na outra praça quanto aqui na orla. É porque é bem fácil de montar, fica bonitinho, né? Fica bonitinho. Mas aí tem uma variedade bem grande de lanches aí que a galera, né? Olha lá, caruru, tem salgadinhos ali. Tem tapioca. Tem bolos, né? Tem bolos ali, tem pizza, brotinho.
Aqui é o que? Tapioca, né? Tapioca. Eu acredito que cada uma dessas venda um tipo de comida diferente. Sim. Não tem mais de um segmento. Do mesmo segmento, no caso. Aham. E pelo que eu tô vendo, são... Eu acho que são nomes de restaurantes daqui mesmo. É, são restaurantes daqui. A não ser algumas... Não, aqui é artesanato sergipano. É, deve ser o pessoal que vende lá na feira do turista, né? Na feira de artesanato, não sei. Do outro lado, né? É. Olha, aqui tem um Papai Noel. Eu acho que próximo ano eu vou me candidatar. E é, né? Você vai ter que pintar, descolorir e matizar a sua barba. Aí, repare, lá a gente viu uma van. Sim. Feira. E um Fusca. Diga aí. Não, gente, vocês têm que ver isso aí, sério. Não. Esse Fusca, ele vem. Fusca coisa, cervejeiro, né? Pô. Uau! Fusca cervejeiro. Esse. Eu achei sensacional. E assim, ele é não deixa de ser um carro, porque tem o espacinho ali pro motorista, né? Eu acho que tem um banco ali pro carona também. Funciona normalmente, né? Eu acredito que essas partes que colocam pra colocar as coisas em cima, tira de boas e consegue usar como guarda. Carro normalmente. Sim, sim. Eu vi ali agora que tem Wi-Fi gratuito aqui dentro. Ah, sim, aqui na vila, né? Então... O problema com a internet vocês não vão ter mais, é só chegar e ligar o Wi-Fi. Nossa, aqui. E tem restaurantes, não só casinhas, mas tem restaurante, literalmente, que são restaurantes aqui. É verdade, ali. É. O Trevo vai ter um espaço maior. Que massa. Ali também, eu não sei o que é. É uma tenda grandona, né? É. Colocaram restaurantes aqui. Vamos lá, dá uma olhada. Tem a... A casa do Papai Noel aqui, né? Aí, gostei da adaptação. Aqui a gente não tem renas. Aqui a gente tem jumento. Vai lá. Eu gostei, é sério. Vai lá. Ai, muito bom. A gente não tem renas, a gente tem jumento, né? Tá certo. Gostei, gostei. Muito bom. Casinha do Papai Noel aqui. Oi? Eu vou te dar a janela, porque eles vão achar que a gente quer tirar foto. Olha, aqui a cartinha pro Papai Noel tem espaço pra você colocar uma carta para o Papai Noel. Não é de enfeite. É? Bora espionar a casa do Papai Noel. Tem janela? Não, não tem janela não desse tem, lado. Só tem aqui. Acho que tem uma porta do outro lado pra você tem sair. Tem uma janelinha do outro lado ali. Olha lá, tem uma janela do outro lado. Vamos espionar a casa do Papai Noel, gente. Às vezes eu trato essa câmera como uma câmera normal. E às vezes eu quero tratar essa câmera como se fosse um microfone. Uma câmera espiã. Eu ainda não me acostumei com essa câmera, gente. Mas ela é muito legal. Aqui. Olha lá, a casinha do Papai Noel. Tem roupinhas, tem uma mesa. Ah, tem uma caminha ali também. Nossa, do Papai Noel. Cama do Papai Noel. É literalmente uma casa do Papai Noel. Eu achei sensacional. A gente poderia ter entrado pela porta? Poderia. Poderia. Mas espião não é mais legal. É a saída das pessoas. É. A entrada é lá. Aí não vai entrar pelo quarto do véio, né? Aqui o carrossel é bem menor do que o do lado da praça. Mas. Bem, bem temos aqui duas coisinhas interessantes. Sim. Temos o que vocês já viram de longe aí, né? Uma roda gigante. Né? E temos o que a gente já comprou o ingresso hoje à tarde. Que eu acho que é aqui. Eu também acho que é aqui. Ali tem um somzinho também. Bem natalino, como vocês podem ver. Que Aracaju é assim mesmo. É Natal, mas tá sempre tocando um pagodezinho, um samba. Não tem problema não. Depende do lugar onde você for, viu? É. É isso. Meu Deus. Olha a fila disso. Eu não achei que ia estar desse jeito. O pessoal tá deitado, tá se
pintado no chão da fila. Achei muito o show da Taylor Swift. Gente, tem uma pista de... De gelo aqui. Uma pista de patinação. Ou, talvez o único lugar dessa gente que esteja frio agora. Pois é, apenas. Galeria Jota Andrade, eu acho. Inácio Andrade. Jota Inácio. Galeria Jota Inácio. Então, o que é que rolou? A gente leva 2 quilos de alimento não perecível, né, que vai ser doado para instituição de caridade e tal. É, em troca disso, a cada 2 quilos de alimento, você tem direito a pegar um ingressozinho para andar 20 minutos na pista de gelo, na pista de patins no gelo. É, então hoje à tarde, né, eu acabei indo mais cedo lá para, né, de repente evitar fila, não sei. É, e pegamos 2 ingressos. Então eu levei 4 quilos de alimento, pegamos 2 ingressos. E detalhe, pode pegar no máximo 2 ingressos cada CPF, né, cada pessoa. É, e aí a gente veio aqui, eu achava que a fila ia estar bem curtinha, né? Não, já que no horário que eu fui só tinha eu pra pegar o ingresso lá. E realmente o negócio tá complicado aqui, tá bem grande a fila. E por ser semana também, uma terça-feira, a gente achou que vinha pouquíssimas pessoas, mas pelo visto, a maioria das pessoas de Aracaju tiveram o mesmo pensamento que a gente. Não, vou um dia de semana pra estar mais tranquilo, né? Tranquilo. Mas assim, pelo tamanho ali da área, né, de proteção de grade, eu acho que essa fila fica bem maior no fim de semana, entendeu? Fica impossível. É, mas sei lá, né? E aí? Eu topo enfrentar a fila. Tá. A gente já tá aqui. Ok. Você queria desistir, era? Eu queria. Eu não vou mentir. Eu vou ser sincero. A gente pode fazer assim. Vamos lá ver como é que tá a fila da roda gigante. Depois a gente volta pra mim enfrentar essa daqui. Mas roda gigante é de graça. É de graça. Provavelmente a fila vai estar bem maior. É. Vamos dar uma olhada, né? Agora, não precisa. Porque nada, assim, né? Eu sempre parto do princípio do que vale a pena. Que vale a pena ou não. A pista de gelo é uma roda gigante, tem lá no parque. Pista de gelo não, mas a pista de gelo sempre vem aqui para Aracaju. Geralmente no shopping. Fica no shopping. E como tá lá no shopping, por ser pago, então tem muito menos gente para ir. Sim. Né? Então, pista de gelo eu conseguiria ir qualquer outra vez que essa pista vier aqui. Roda gigante, como eu falei, tem lá no parque. Em frente ao shopping. Em frente ao shopping. Agora. Né? Nossa senhora, olha pra aquela fila ali. Então, é de graça, é só você chegar e entrar. Não precisa pagar nem alimento, assim, nem nada. Eu acharia legal filmar? Acharia. Seria muito legal filmar na roda gigante. Mas a questão é que, tipo, a cada negocinho desse cabe 4 pessoas. Então a galera vai, e a gente conversando. Eu acho que aqui anda mais rápido do que aqui. Anda mais rápido do que lá. Porque a pista de patins são 20 minutos por pessoa. Aqui eu acho então, que tem, né, menos. Exato, eu acho que aqui é mais ok. Aqui dá pra gente enfrentar. Vamos enfrentar essa fila. Vamos aí então, enfrentar. Né? Beleza. Então a gente vai filmar quando já estiver lá. Até já já. A gente esperou mais ou menos o quê? Uns 20 minutos? Por aí, né?
Ela tá com modo grandão do lado de lá pra equilibrar aqui. Olá, boa noite. Pessoal, você se incomoda de aparecer no YouTube, não? É sério, pô. Eu também tenho um canal no YouTube. Tem também, pronto. Gente, vamos trocar canal agora. Pera aí, deixa eu pegar logo o celular aqui pra seguir vocês. Também. A gente também. E é sobre o que a gravação? É sobre viagens, lugares assim. Você é isso também? Sério? O bom dessa câmera é justamente que a gente não precisa apontar pra lugar nenhum. É. Ela tá filmando tudo aqui. A câmera 360, dos dois lados. Inclusive tem alguns vídeos lá no canal da gente, 360. Diz daí o canal de vocês. É meu, mas 460. E o dela é sobre o quê? A câmera. Massa. Eu gosto de mexer com o SketchUp. As renderizações da V-Ray também. Tá legal. Mas é hobby, sabe? Eu faço tudo. Assaltei. Oi? Assaltei. Eu acho que não há outra, né? Arquiteta Valentina, sigam aí, inclusive quem precisar aí também de projetos, né? Aí só entrar em contato com ela. Com certeza. É, quando, ah, o arquivo do. É. Contra o vento. Contra o vento, contra o vento. Então, galera, a memória o cartão de memória encheu no meio da gravação, quando a gente tava lá em cima. Então, a gente já desceu, como vocês podem ver, né? Já aterrissamos aqui. E é isso aí, vamos continuar gravando aqui pra vocês, beleza? E vamos enfrentar agora lá a patinação no gelo. Oh, God. Bora ver como é que tá a fila agora de novo. Mas é isso aí, vamos lá. Então, galera. Olha que esses relógios aqui. Uau! Não, uma tábua de carne dessa. Bem bonita. Desse outro lado tem mais artesanato. É. Acho que comida é só do outro lado. E esse lado de cá é só artesanato mesmo. Só faz artesanato. Olha esse jeito. Quase caiu. Fogão a lenha. A comida fica sensacional. O gosto é completamente diferente. É legal mesmo. Então, galera, infelizmente não deu pra gente ir lá na pista de patinação. Infelizmente. Olha como ele tá triste. Ele tá super triste. Ele não super queria ir. Muito mesmo. Eu queria, óbvio que eu queria enfrentar aquela fila gigante. Nem tava gigante, mas foi porque tanto a pista quanto a roda gigante só funciona até 10 horas. E a pista de patinação, cada pessoa fica 20 minutos. E como já tinha pessoa na fila, né? Aí, tipo, se deixasse todo mundo entrar, que ainda faltava, pronto, ia acabar umas 2 horas da manhã. Exatamente. Aí,
Aí pronto. Então é isso, galera. Agora a gente vai procurar algum lugar pra comer alguma coisa. Inclusive, aguardem nosso vídeo de comida, que a gente vai gravar um vídeo de comida. A gente está gravando vários dias aqui de comida, porque, né, ninguém tem dinheiro pra estar gastando, sei lá, passar uma semana só gravando vídeo de comida não dá certo. É o salário todo nessa semana, não dá. Mas é isso. Então, assim que o vídeo de comida estiver pronto, a gente já solta aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí do Natal iluminado, aí a fila iluminada também. Isso, exatamente. A gente tá pensando se grava depois lá no Parque da Sementeira também, que também tá enfeitadinho lá, tá bonitinho. Tá iluminado, tá tudo iluminado. E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Curtam, comentem, compartilhem. E lembrando, a gente tá na saga de chegar nos 500. Então ajudem a gente a chegar nos 500 aí, por favor. Se você não é inscrito, se inscreva, né? Ative aí o sininho. E é isso aí, galera. Até a próxima. Falou.